masculino, primeiro jogo da série. Senhora árbitra geral, prova liberada. Cerimônia de premiação da prova de número 31, 50 metros, lado livre, feminino, nível 2. Convidamos para o segundo alcoólico, a atleta Sofia Guerra, Goiás Esporte Clube, terceira colocada. Faltando 38 segundos, 83 centésimos. Esse da Raia 5 é meu filho. Eu achei que a briga ia ser pela Raia 6. Terceira colocada, Sofia Guerra. Goiás, Esporte Clube. Não, agora ainda vai crescer, 38 segundos. Ele já faturou 50 no 100 e 200. Ah, exato. Em segundo lugar, Eduardo Helena Santos. Campo Grande. Rádio Clube, Mato Grosso do Sul. Faltando 37 segundos, 38 centésimos. Em primeiro lugar, Mariana Abreu, SESI Goiás. Faltando 36 segundos, 22 centésimos. Pedro Correio, patrocinador oficial da natação brasileira. Tá guardando, ele não tá nem batendo perna. Quantos anos ele tem? 11. Adoro essa palavra de só que depois dos 15. Resultado final da prova de número 30. Volta a personalidade. Masculino de linha 1. Em terceiro lugar, Gabriel Maidana Lima. A PAN São Gabriel do Oeste. Podemos fazer o segundo 78 centésimos. Em primeiro lugar, Gustavo Faustino. Vila Lima de Bola Esportiva. Podemos 44, segundo 35 centésimos. Em primeiro lugar, Henrique Irano. São Bosco, Mato Grosso do Sul. Podemos 42, segundo 46 centésimos. Número 32, segundo metro juízo, masculino, número 2. Em terceiro lugar, Gustavo Moura Costa, Rapan, São Gabriel do Oeste. Podendo 37 segundos, 18 centésimos. Em segundo lugar, Vitor Hugo Barco, Dom Bosco, Mato Grosso do Sul. Podendo 34 segundos, 17 centésimos. Em primeiro lugar, Luiz Felipe Loureiro, Rádio Clube, Mato Grosso do Sul. Podendo 33 segundos, 84 centésimos. Guardando a perna ainda. Por favor, os atletas anunciados que estiverem presentes se dirigem ao pódio para receber a premiação. Resultado final da prova número 33, 100 metros feitos, feminino de T1. Em terceiro lugar, Isabela Carajac Santos, equipe seleção da Ventura Capesal. Em segundo lugar, Lidiane Cristina Monteiro, Vila Olímpica Paulo Esportivo, número de 35 segundos. 69 centésimos. Em primeiro lugar, Roberta Carraco,
Sul, Leste, Mato Grosso do Sul. Cobertura número 34, segundos, 47 centésimos. Aí caiu! Resultado final da fase número 34, 100 metros feito em Mato Grosso do Sul. Em terceiro lugar, João Vitor Araújo, Sesi, Mato Grosso. Cobertura número 31, segundos, 87 centésimos.